sahanavavatu, sahano bhunaktu, sahaviryam karavavahai, tejasvinavaditamastu, ma vidvishavahai. Om shanti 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 Hari Om. Namastê. E agora voltamos à história de Brihaspati, o guru dos deuses, o mestre dos devas. Já vimos na história de Brihaspati que ele nasceu, foi colocado como o regente, o mestre dos devas, que ele se casou com Tara, que Tara teve um caso com Chandra, que dessa relação com Chandra, Buda nasceu, que Chandra e Tara foram separados por Brahma, que Tara voltou para ficar com Brihaspati, que Brihaspati acolheu ela e ajudou ela a esquecer a Chandra, que Buda cresceu e foi parar no ashram de Brihaspati, que ele ali achou que Chandra tinha voltado e depois percebeu que era Buda e que acolheu Buda como seu estudante. E tudo e que Tara acolheu ele como seu filho antes dele sair para criar a sua própria vida independente. Então, agora, Brihaspati, como sempre, estava pronto para começar o seu ritual matinal de saudação, de reverência ao cosmos e às suas energias naturais. E nesse momento ele esperava que a servente, Punji Kastala, voltasse com as flores para a cerimônia matinal de reverência ao Pudja. Só que essa servente, ela não tinha voltado com as flores como ela sempre voltava durante a manhã. Aconteceu que Punji Kastala estava lá colhendo as flores para que o mestre fizesse a cerimônia matinal de reverência à natureza, ao sol. E enquanto isso, enquanto ela estava no meio do jardim buscando as flores adequadas, ela escuta um monte de sonzinhos. E ela fica pensando, quem são essas pessoas? Quem são esses invasores? E aí ela vai chegando perto e de repente ela começa a escutar alguns gemidos. E ela começa a ficar perturbada. O que essas pessoas estão fazendo aqui? Quem são eles? E ela vai chegando mais perto até que ela vê dois gandharvas muito felizes e contentes copulando no meio da grama macia e com uma ardente paixão naquela situação. Ali, Punji Kastala, que não conseguia tirar os olhos daquela cena, ficou com os seus sentidos eróticos completamente aflorados, te diria até incontroláveis. Durante muito tempo, essa apsara que tinha vindo do reino de Indra para servir na terra tinha deixado todo o seu erotismo de fora. Só que agora ele invadia a sua mente, invadia os seus poros de uma maneira incontrolável. E ali, de uma forma completamente sem pudores, ficou olhando e se deleitando com aquela situação, até o momento onde, por um instante, esses gandharvas desapareceram. E aí ela ficou extremamente erotizada e quente, caliente, muito caliente. E ali, chegando novamente aos seus sentidos, saindo daquele estado de torpor, ela olha aquelas flores no chão que tinha pegado para Brihaspati fazer as suas cerimônias, olha para aquilo tudo e decide pegar elas novamente com uma nova intenção.
a intenção de que ela pudesse agraciar o seu mestre com aquelas flores de uma forma erótica, sedutora e lasciva. Só que ela, nesse momento de bastante frenesi sexual, não percebe que Brihaspati era um homem casado. Ela não estava nem aí. E ela vai toda para cima do Brihaspati, que era o único homem nas redondezas de onde ela estava. Sabendo que Tara estava longe, Pungi Kastala se atira em cima, na frente do seu mestre, e com as flores ela fala: essas flores não foram colhidas com o intuito da adoração. Elas foram colhidas com o intuito da paixão. E aí o Brihaspati, já muito irritado com aquela situação de ter perdido o horário para fazer a sua cerimônia matinal, fica vendo toda aquela cena erotizada da Pungi Kastala, falando para ele, venha, venha, meu gostosão, venha que eu sou toda sua, venha que eu não aguento mais essa vida só de adoração. Eu preciso dos seus braços fortes me envolvendo, eu preciso de você dentro de mim, eu preciso da sua paixão. E ali Brihaspati fala: sua tola, como assim? O que você acha que isso daqui é? Sou insolente. Aí ela fala: eu não sou insolente, mestre. Vem, vem, vem para mim, vem, que eu tô quentinha aqui. Vem. E aí Brihaspati, de uma forma assim bastante determinada, empurra ela e fala: pare com isso! Chega dessa falta de noção. Acabe com isso imediatamente. Volte aos seus sentidos. E ela fala: ai, mestre, vem, eu sou toda sua. Me agarra, vai, me agarra. E ali, nessa tentativa desesperada, Pungi Kastala tenta beijar Brihaspati e fala: meu corpo todo queima como um carvão de paixão, consumido pelas chamas, a única coisa que eu peço é que você me deite naquela grama e me tome. E ela ali, já de uma forma completamente perdida no seu inebriado estado erótico, Brihaspati fala por uma última vez: Pungika, volte aos seus sentidos. Isso daqui não é um puteiro. Vamos, pare de se comportar como uma prostituta e pare de me incentivar a ser um pecador do adultério. E aí ela fala a sua última flechada: mas como assim? Você acha que a sua esposa estava pensando nisso tudo quando ela saiu com Chandra? Que nada! Ela estava lá só se esfregando com ele. Venha, mestre, venha aqui comigo. Tenha esse teu momento também. Aproveite a vida. E ali, o Brihaspati, já sem nenhum recurso, diante de tanta falta de clareza mental, de um estado tão rajásico da Apsara, ele vira e fala: você, sua trepadeira, nessa tua luxúria animal, parece um macaco depravado que fica o tempo todo copulando. E aqui vale uma observação: os macacos, eles têm o pênis como um músculo voluntário, então, e não involuntário como nos homens humanos. E eles ficam copulando o tempo todo até não aguentar mais. Aqui você recebe a maldição de Brihaspati. Você vai nascer, ou você vai virar, uma macaca. E ali, como uma macaca, você vai vivenciar aquilo que você busca. E aí, nesse momento, ela toma um choque com aquela maldição de Brihaspati e, voltando à sua, digamos assim, estado mental minimamente não delirante, ela fala: mestre, mestre, desculpe, mestre, eu fui enfeitiçada, eu tive todos os meus sentidos roubados pelos Gandharvas que estavam num flagrante intercurso sexual aqui perto. E o Brihaspati fica comovido com a Pungi Kastala e fala para ela: bom, minha garota,
Você durante todo esse tempo me serviu com devoção. Você durante todo esse tempo foi uma boa serva. Eu não posso revogar completamente a minha maldição. Ela fala, mestre, por favor. Mas eu posso fazer que isso se transforme em uma bênção. Aí ela olha assim, como isso pode ser possível? Verá uma macaca, quando é que isso vai ser uma coisa boa? Ele fala, como uma macaca, você está destinada a se casar com um macho macaco de caráter heróico. E ali você vai viver uma vida conjugal com ele de uma forma que atenda a todos os seus desejos sexuais. E você vai dar nascimento a um guerreiro que marcará a história. Seu nome marcará a história para todo sempre, como um servo devoto de Senhor Vishnu. Ele será reverenciado por todos e o seu nome será famoso por todas as eras como sendo a mãe desse filho. E ela fala, ó mestre, de fato eu sou muito abençoado, muito obrigado. E ela pergunta, mas mestre, aonde eu vou encontrar esse meu marido? Ele fala, siga o caminho ordenado pelo seu coração, que ele te levará ao lugar correto, assim que a fortuna sorria sobre você. E sem olhar para trás, Pundikastala sai do retiro do ashram de Brihaspati e vai seguir a sua vida adiante.